e aumentou o valor de petróleo brasileiro exportado neste ano, resultado de uma produção maior. 52%. Esse foi o crescimento registrado entre janeiro e outubro deste ano. O desempenho se deve a uma elevação de 10% da produção brasileira de petróleo, além de encomendas de grandes mercados como China e Estados Unidos. O resultado amplia a entrada de recursos no país. Isso é uma tendência, isso aconteceu em 2014, acontece em 2015 e deve voltar a ocorrer em 2016. Houve um grande aumento na produção brasileira de petróleo. Em 2015, a produção cresce cerca de 10%. Em 2014, também cresceu 11%. E isso deve continuar a ocorrer. Houve um grande investimento aí na produção do pré-sal. E isso é uma tendência aí atual e para os próximos anos. Isso é positivo, traz mais divisas para o Brasil. E isso contribui para o setor externo como um todo, que é uma das contas que contribui positivamente aí para o PIB esse ano, que faz gerar emprego e renda no país. A produção no pré-sal triplicou nos últimos 2 anos e meio, saltando de 300 mil barris por dia em abril de 2013 para 900 mil barris por dia em setembro deste ano. Hoje, a balança comercial de tudo que é exportado e importado é positiva. O saldo para o Brasil ultrapassa os 12 bilhões de dólares de janeiro a outubro.